Bom dia a todos. É uma alegria estar aqui com vocês nessa manhã. E eu confesso que eu estou ainda meio atrapalhado. Nós estamos aqui há 3 semanas em mudança no Brasil e aguardando nessa próxima semana a chegada dos netos, dos filhos. Então foi uma correria muito grande esses dias. Eu estou um pouco fora do meu eixo. Mas eu gostaria de compartilhar com vocês um pouco nessa manhã acerca de Maria. Nós evangélicos, nós temos uma certa alergia a Maria, talvez. Nós damos nomes às nossas filhas de Raquel, de Adarça, de Débora, mas nunca de Maria. Então, parece que o fato dos católicos terem feito dela a Imaculada Conceição, terem feito dela a Mediadora, terem feito dela Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora de Luz, Nossa Senhora de Guadalupe, fez com que nós recuássemos acerca desse personagem que é um dos mais importantes na história da revelação de Maria. Eu gostaria que nós pensássemos hoje em Maria, não nessa negligência que nós temos com ela, nós reformados, mas um pouco não como essa supervalorização que os católicos têm. Maria, a mulher de carne e osso, a mulher sujeita aos nossos sentimentos, às nossas emoções, a mulher que vive no chão da vida, a mulher extraordinária. Nós sabemos da história que um anjo vem e anuncia uma jovem camponesa, Maria, que ela seria grávida sem que um homem tocasse e o filho que ela ia gerar seria Emmanuel, o filho de Deus, o verbo. E é uma história extraordinária, essa menina, essa moça de Nazaré. Nós podemos acompanhá-la em diversos momentos. Em Nazaré, na sua casa, em Belém, no estábulo, no Egito, quando ele é refugiado, em Jerusalém, no templo, com menino de 12 anos, ou na Canaã, festa de casamento, ou no Calvário, quando ela estava perto da cruz, ou na Lívia de Atos, quando ela aparece pela última vez no cenário. Mas eu gostaria que nós pensássemos nela como uma mulher que levava esse esporte, uma mulher, uma mãe, uma mulher extraordinária, com uma firmeza de caráter muito grande. Ela é uma jovem temente a Deus, que mora em Nazaré. O seu cotidiano deve ser muito simples, trabalhar ali numa roça de subsistência, cuidar da vida animais, de algumas plantas, cultivar uma vida de jovem, de dia, como ela era, de guardar o Shabbat, de ir à sinagoga, de ler as escrituras, de fazer uma peregrinação a Jerusalém uma vez por ano. Então, um dia aparece um anjo, assim, na periferia do Império Romano. E esse anjo simplesmente diz: o Espírito Santo vai te engravidar. Você vai gerar um filho sem contato nenhum com nenhum homem. E o filho que você vai gerar é o Filho de Deus, é Emmanuel, é o Verbo que vai se fazer carne nas suas entranhas. Ela está noiva. Prometida, o noivado já era um pré-casamento nessa época. E o anjo simplesmente disse que o poder do Altíssimo viria sobre ela e a engravidaria.
jovem, simples, a mulher, reagiria a uma conversa dessa. Maria está atenta. Ela recebe essa mensagem. Ela ouve. E ela, o mais incrível que pareça, imagina, ela tem uma das mulheres que está com um anjo aqui, não tem uma desconcertante. Não tem desconcertante. Não tem que tirar você do teu eixo do equilíbrio emocional. Mas ela responde assim: assim se cumpre um mundo conforme a palavra. E se assim se cumpre um mundo conforme a sua palavra, a palavra de Maria vai mudar a história do mundo. Mas mais do que dizer assim se cumpre um mundo conforme a sua palavra, é dizer assim se cumpre um mundo. Se nós entregamos a nossa vida a Deus, Maria vai entregar tudo o que ela existe, muito mais pessoas. Então a gente começa a perceber a força dessa mulher, uma mulher como nós, uma mulher santa. Inclusive ela vai cantar em Deus, meu Salvador, seja um Salvador, mas ela responde que assim sendo. Isso é de uma absoluta vulnerabilidade, de uma absoluta entrega. A mulher que entrega o seu último. E ela demonstra, nesse ato, que Deus vai nos fertilizar verdadeiramente, com seus conhecimentos. Não com Maria, que a fertiliza biologicamente, mas há uma analogia de semelhança com isso. Então, nós nos vulnerabilizamos, nós nos entregamos a Deus. Nosso coração, esse coração que é virgem, esse coração com a metáfora do último, um espaço de Deus para nos habitar. Isso acontece. E quando nós nos vulnerabilizamos, nos entregamos a Deus, Ele nos fertiliza com a vida que nós temos. Não biologicamente, mas aspectos da vida que nos temos, os dons que nos temos, os impulsos que nos temos, para que nós possamos ser semelhantes a Deus, ser Cristo formado em vós. Que a vida de Cristo toma conta da nossa vida de tal maneira que não mais eu vivo, mas Cristo vive. Isso é possível a partir dessa entrega, dessa absoluta vulnerabilidade, desse despojamento total que Maria fez, que está no único, que está no meu coração, virgem e vitória, espaço para que tu venha e se permita que tu venha e se desespere. Uma lição importante. A fé acontece quando nós ouvimos a voz de Deus e, frente a ela, nós entregamos completamente a Essa é uma história que coloca em xeque toda a nossa compreensão de força e de poder. Porque se da parte de Maria, ela está dizendo, aqui está um ímpio, faz conforme tu queres, da parte de Deus, ele está abandonando o seu plano de o seu todo poder, e está abandonando e está deixando todo aquilo que ele é, na sua magnificência, no seu poder, na sua glória, para se tornar um embrião no nosso mundo. São aspectos concentrantes, esse esvaziamento que nós, como chamamos, e que infelizmente se tornou uma teologia, mas a Bíblia tem em voz o mesmo sentimento que abandona o seu trono de glória para se tornar embrião no útero de uma mulher, para nascer no útero de uma mulher e para ser cuidado e receber o seio da mulher. Essa fragilidade de Deus é desconcertante para nós. Ele não julgou que nos passamos sem glória, mas se mesmo se esvaziou, assumiu a forma de servo, assumiu a forma de liberdade. Eu fico imaginando esses magos. Gente culta, gente ilustrada, gente sábia, cientista, astrônomos, e que chegam na casa e veem essa criança e se prostram junto com o menino. O menino se mudou. Uma criança frágil, impotente, dependente de informação. O menino se mudou. Mais tarde, o Cristo vai dizer o seguinte: se reúne e coloca uma criança no meio, assim, o maior no reino de Deus é essa criança.
se nós temos dificuldades com Maria, com os católicos, nós temos dificuldade também com os católicos, com o menino Jesus. Tem muita representação, né, de Maria como menino de Jesus, como todos vocês. Mas ele é menino. E Deus vive e verdadeiro, porque ele tem uma mulher. Porque ele é uma mulher para tocar a sua prova. Isso mostra o quanto Deus, por amor de nós, se esvazia. Essa história que tem início aí, que já vem, ela termina com um crucificado em Jerusalém. Ensanguentado, torturado, batido. Pela semelhança dos males que reconhecem Deus no bebê, no Calvário, o ladrão olha o que Deus tem graça, tem graça, jovem. E o Senhor lembra-se de mim, como Deus. Nós precisamos aprender a reconhecer a Deus, a mim, nós continuamos a estar em você. Eu sinto, eu pequeno, o menino do caído, o feio. Nós, muitas vezes, temos expectativas tão elevadas de ser quem Deus é, de como ele tem se manifestar, e quando ele se manifesta, pequeno, simples, frágil, nós reconhecemos. Ou quando ele se mostra ensanguentado, ele se mostra fragilizado, nós temos que reconhecer. Diz no texto, Maria guardava todas essas coisas em seu coração. Maria, o livro tem esse aspecto extraordinário. Ela tem um tipo de silêncio, de entendimento, de meditação, de imersão na nossa vida interior, para ouvir melhor a Deus, para ouvir a nossa consciência. E fruto dessa meditação, Maria começa a cantar. Pode ficar uma peça extraordinária, muito gratuita, sem dúvida. Mas é alguém que se entrega a Deus em confiança, não compreende tudo, mas alcança dimensões profundas da alma. Ela sabe fazer poesia e ser profundo. Quando ela faz essa poesia, ela diz que Deus vai te dar os poderosos. Ela faz conexão com os profetas do então, mas ela começa dizendo, o meu Espírito se alegrou em Deus, o meu Salvador. Se existe alegria em nós, se existe alegria, uma alegria invisível. Quando nós, pecadores, nos percebemos perdoados, nos amados. Então, quando nós nos percebemos como pecadores, vem uma tristeza no interior, vem lágrimas nos nossos olhos, porque foi quase um alto preço no Cristo. Mas quando o Espírito nos visita com a salvação, nós somos transportados de pé das trevas para o reino do Filho, do seu amor, então, e que você chama. E aí, vai acontecer que, José é avisado por um anjo, porque Herodes, ameaçado por mandou matar todas as crianças com menos de 15 anos em toda a cabeça. Ela pode. Vocês têm visto fotos de refugiados? José e Maria e Jesus na calada da noite com a gente no corpo. E fugir de uma terra distante, uma outra linha, em linha reta, Nazaré, Delta do Nilo ali, tem uns 300 a 400 quilômetros. Mas tem que atravessar o Sinai. Eles vão até a península do Sinai por baixo. Tem que ficar nesse lugar. Pode imaginar a força desse lugar. Carregando o Sinai dentro do braço. Carregando o deserto. Entrando mais de 1.000 quilômetros. Para chegar numa terra distante, distante, uma família. E que vem tendo de narrativas. Isso é uma força extraordinária. Maria que se entrega, Maria que profeta, Maria que canta, Maria que dá a luz do Jesus, Maria que medita, Maria que é determinada, que não desiste, que vai até o fim. Tem um outro episódio de Maria muito importante, que está em João 2, nas bodas de Cana. Eu vou pular,
Mas, em Caná da Galileia, ela está numa festa de Jesus. E lá pela tanta, acaba o dia. E a mãe, na mesma vez, chega para Jesus, dá dúvida, e diz para ela assim: eles não têm mais vida. E recebe um, e chega para lá, Jesus, e são animados. Ele responde assim: ainda não chega a minha hora, eu tenho curtido, eu tenho curtido. Hoje nos faz hoje. Fazer tudo como Jesus. Quando eu sou obediente, eu mando a minha mãe, eu vou obedecer esse mandamento o melhor primeiro possível. Essa Maria. Vamos trazê-la mais perto de nós, às vezes ficar imaginando aí essas supervalorizações de transcendência nos indígenas, quase que desconhecimento. Maria, ela está mais tarde na Santa Cruz. Ela se correu, ela vai lá, mas ela não. Ela veja o mundo. Ela tem um momento ali que Jesus vira para João. Maria, possivelmente, está junto, porque já não há mais ninguém de José há algum tempo. E ela diz para João, que é o primeiro discípulo, o discípulo amado, com responsabilidades enormes, cuida dessa vida da festa que ele tem aqui. Leva para Maria, Maria, o que está acontecendo? Imagina as emoções. Quem aguentaria tanta coisa assim? Mas ela foi uma mulher que, apesar da sua fragilidade, ela tem uma força infinita. Ela sabe o que foi o Senhor. Ela sabe também, porque ela ouviu as promessas desde sempre daquele Filho de Deus, o Salvador de Deus, o primeiro de Cristo, Deus estava. Aquilo que Deus é, Deus como ele é, o homem como ele deveria ser. Ninguém tem Deus. Ninguém tem Deus como ele tem. Nós estávamos dentro do filho, nós estávamos passando dentro do filho. Ela olhava para o filho e ela sabia como é que o homem como ele deveria ser. Ela se esqueceu. Esse sinal, Maria é citada. A todos os homens, em todos os tempos, em todo lugar, essa jovem simples de Nazaré, destruída da morte de Jesus. De nascer, é de mim, continuou durante 30 anos até que uma mãe que sai de casa e vai começar a sua vida. Ninguém tem continuidade. Ela tem uma família. Completa vulnerabilidade de Deus. Senhor, essa é a tua palavra, se cumpra em mim, ali onde o Senhor me tocou, onde está intocado, onde foi Deus, vem com o teu Espírito Santo, e gera a vida de Deus. E nela, a gente pode encontrar dificuldades enormes, não tem nem ideia do que ser cuidado. Porque o Senhor, naquela época, sai daquela da mão e ficar tão feliz.
gosto, mas em muito nome. A força, o caráter da senhora, nunca reconheceu. Ela sabia que ela foi da parte de um ponto muito bom. Nós, muitas vezes, perdemos de vista das nossas dificuldades, das nossas condições, existe um futuro muito maior. E que essa nossa leve inocência de nascer, não tem comparação com o eterno que nos aguarda. Nos aguarda na eternidade. O negócio é muito simples. Não importa que flor você, não importa que tipo de perda, de situação, de mim, porque a resposta de Deus no sofrimento humano não foi consolar, foi sofrer conosco. Ele é um Deus de dores. Nada que é humano é estranho. Uma dor humana é uma dor. Ele está conosco. E ainda que o nome foi usado para a sombra da morte, ele é da fé nesse caminho, para essa vida. Isso é muito perdido. Muito perdido. Então, no final da história, Maria está lá e ela permanece estendendo no semáforo. Atos 1, versículos 12 a 14. Ela está quase igreja na ciência. Ninguém a venerava. Não tinha um altar, não era nem pastora. Ela estava lá no meio do discípulo. Nem sempre deve ter sido fácil com ela. Mas nós também temos dificuldade em entender o mundo. É difícil constatar que há muitas dificuldades, resistências em nossas igrejas, nossas comunidades. Mas a última menção de Maria, ela nos ensina a necessidade e a importância da estabilidade de nossas relações com o mundo. Então, amados, tem tudo a amém. Nesse Natal a gente olha lá para o presépio e veja José, Maria, o menino Jesus, a manjedoura, os pastores, quem foi, a vaca. A gente pensa um pouco tudo que Maria viveu e tudo que ela pode viver.